Olá meus amigos, sejam muito bem-vindos. Eu sou o Tenório Júnior, esse é o nosso canal do carro e eu tenho um grande prazer de gravar mais esse vídeo para você que está sempre acompanhando o canal aí, nos prestigiando. Então desde já eu te agradeço. E olha, se você não se inscreveu no canal ainda, inscreva-se, que é uma forma que você tem de me ajudar, de retribuir esse carinho que eu estou fazendo para você. Fechado? Então tá bom. Olha só, nesse vídeo eu vou falar sobre um problema que tem nessa EcoSport aqui no 2014, motor 2.0, e um erro de procedimento de duas oficinas anteriores. Olha só, aqui no cabeçote vai o coletor de admissão. Deixa eu mostrar o que é isso. É esse trambolhão aqui, ó. Para quem não conhece, tá? Esse é um coletor de admissão. Esse carro chegou para nós com a queixa de que tinha um barulho horrível, parecia um apito constante. Quando esquentava, esse apito ficava mais forte. Acelera um pouquinho, o apito para. Só que a gente conseguia até, com as nossas técnicas, identificar de que região que vinha o barulho, mas não dava para ver, né? Era aqui da parte do coletor, a parte inferior dele, entre o coletor e o motor. Não dá para ver, não tinha acesso visual, não dá para colocar a mão, não dá para fazer nada. Então teve que tirar o coletor. Aproximadamente umas 3 horas de trabalho para tirar essa peça, tá, amigo reparador? Pode cobrar bem cobrado, porque isso aqui é bem trabalhoso. Eu vou tirar daqui só para não ficar me atrapalhando, tá? Não, peraí. Daqui a pouco eu falo sobre mais um detalhe. Bom, então tiramos o coletor e descobrimos o quê? Que esta mangueira era a causadora do problema. Essa aqui, ó. Essa mangueira, ela vai lá no respiro do motor que fica no bloco e vai aqui no coletor. Por isso que eu deixei o coletor aqui, ó. Vai aqui nesse cano que tem aqui, ó. Assim. Deixa eu ver, só que ela tava assim, ó. Aqui, tá? Bom, agora eu vou tirar o coletor. O que acontece? A pessoa que colocou essa mangueira lá, ele errou. E ele é o responsável por denegrir a nossa imagem. Ele não, eles, porque foram duas oficinas. Primeiro o cliente trocou em uma oficina, passou um tempo e ficou ruim, foi para outra oficina, trocou de novo e ficou ruim. Aí veio para nossa. Gente, essa mangueira aqui, eu nem vou chamar de paralela, porque ela não é. É um pedaço de mangueira qualquer, mangueira de água, que a pessoa cortou e colocou lá. Ela não tem resistência alguma, ó. Ela é molinha. Com os 2 dedos eu consigo fechar as paredes dela. E ela não tem as curvas necessárias. A mangueira correta é esta, ó. Olha só. Olha, deixa eu segurar aqui. Ela tem duas curvas opostas aqui, ó. A 90 graus uma curva da outra, né? Na ponta. E ela é bem resistente. Eu não consigo dobrar. Eu não consigo fechar aqui, ó. Agora, eu acho que eu sei por que eles não colocaram esta. Quer dizer, eu vou tentar adivinhar, né? Claro. Por quê? Esta mangueira é difícil de encontrar e custa, pasmem, R$50. Esta mangueirinha aqui, ó, lá na Ford. Não encontrei paralela e só tinha esta unidade em uma loja bem longe. Mas eu mandei buscar e está aqui na minha mão. Agora, o que eu quero dizer em relação a tudo isso que fizeram aqui? Bom, eu nem vou falar do silicone que eles colocaram nos vedadores do coletor. Ao invés de trocar os vedadores, meteram o silicone para todo quanto é lado lá. O que eu quero falar, o que eu quero chamar a atenção é o seguinte. Procedimento. Muitos reparadores, eles pecam nessa hora, falta profissionalismo. Olha, eu não tenho culpa se a peça do carro do meu cliente é difícil de encontrar, se ela custa caro. A culpa eu assumo quando eu faço uma merda dessa aqui, ó, de colocar uma peça ruim, peça errada, que não vai cumprir a função dela e que vai trazer problemas depois. Esse negócio que, é peça cara, tô com dó do cliente, não tenha dó do cliente nesse sentido, porque depois ele vai sair falando mal, como aconteceu aqui. Ele falou mal das duas oficinas, picou o xingo lá nas oficinas. Então, eu sinto muito se a peça é cara. Eu não posso fazer nada, não é culpa minha. Esse problema é do cliente, eu não tenho que comprar esse problema para mim. Então, olha, eu vou fazer da forma correta. Aí ele me disse, mas essa peça é difícil de achar. Eu falei, não tem problema, a gente faz a encomenda.
Ah, mas é cara. Bom, aí o senhor que vai ter que decidir, porque uma peça ruim, peça paralela, peça qualquer, eu não vou colocar. Se não for a original, neste caso, eu não vou colocar. Às vezes tem a peça igualzinha, paralela. Ela cumpre a mesma função, só não tem a mesma marca. Então, se ela tiver as mesmas características, ok. For de boa qualidade, ok. Agora, colocar uma coisa como essa aqui, pelo amor de Deus, né? Isso que suja a nossa imagem. Por isso que as pessoas desconfiam tanto dos mecânicos, porque só fazem serviço mal feito. Está na hora de subir de nível. Está na hora de fazer o serviço bem feito, como deve ser feito. Ah, ficou caro? Isso é problema do cliente. Deixa que ele resolve essa questão. Legal? E olha só, sobre esses procedimentos, o que eu tenho para dizer para vocês é o seguinte: lá no começo, quando eu montei a oficina, tudo isso não era tão claro para mim. Eu sei que não. Eu fui aprendendo, até porque mecânica a gente não aprende na faculdade. E quem cursa faculdade, dentro da faculdade tem várias disciplinas. Eu sei porque eu cursei depois de muitos anos, né? Eu fiz administração de empresas. E aí você aprende vários procedimentos éticos, enfim, tem um monte de coisa. E para ser mecânico não faz faculdade. Então como é que se aprende essas questões éticas, questões de segurança, de responsabilidade? É difícil aprender sozinho? Eu sei que é. Mas olha, no meu curso Sistema de Arrefecimento, eu trouxe vários desses conceitos que eu venho aplicando ao longo dos anos e vem dando certo, são coisas testadas. Claro que eu errei muito, né? Mas hoje os acertos são quase 100% aqui e o êxito é total. Então, no meu curso tem muitas dicas, tem muitas técnicas sobre comunicação assertiva com o cliente, sobre preço e valor. Quando você entende a diferença de preço e de valor, você consegue valorizar mais o seu trabalho, mostrar o valor do seu trabalho e fazer com que o cliente entenda que o preço é uma coisa e valor é outra. Resumindo, preço é o que você paga em dinheiro e valor é o sentimento que você tem. Qual foi o sentimento desse meu cliente ao ver que o problema que ele resolveu uma vez deu defeito, 2 vezes deu defeito? Qual foi o sentimento? Péssimo. E hoje ele vai gastar mais dinheiro, mas qual vai ser o sentimento? Agora sim o meu carro ficou bom, coloquei uma peça original, tenho certeza que vai ficar legal. Entende? Diferença de preço e valor, mas lá tem uma palestra que fala sobre tudo isso aí. Então, se você quiser saber mais sobre o curso, clica no link que eu vou deixar aqui na descrição desse vídeo, acessa a minha página do curso, tem todos os módulos, o que tem em cada módulo, tem os bônus que eu separei para você, e quem adquirir o curso vai fazer parte de um grupo VIP e pode tirar dúvidas diretamente comigo. Olha só, isso é um grande diferencial da minha empresa parceira, que é a Kebook, que está fazendo todo esse trabalho junto comigo, um trabalho maravilhoso, profissionais altamente capacitados que estão junto comigo nessa jornada. Então, ó, não perca tempo, acessa aí, e o preço, olha, o preço é muito baixo. Eu tenho certeza que tem várias aulas lá, mas algumas delas sozinhas pagam o investimento que você vai fazer nesse curso. E se você não gostar, depois de 7 dias eu devolvo todo o seu dinheiro. Legal? Fechado? Então tá bom. Um grande abraço. Vai lá pelo menos para conhecer o curso, tá? Um abraço. Até mais.